Aí galera, tô aqui com meu parceiro Hachim, da Itália. Viemos participar de um dia com a Red Bull, brincar um pouco de videogame e brincar também com a bola. Per me è un sogno incontrarlo perché mi piace molto il suo stile di gioco. Vencedor, a bola pra ele. Chegou, hein? O guerreiro chegou, hein? Corta! Um a zero pros homens. Caralho, saudade da Acapulco, hein? Falava que ia ter negócio da Acapulco, era 5 a 0. Oh. Ah, Neymar. Ah, Neymar. Esse chute do Messi. Ah, que p***, não ataca não, tio. Só dá Barça, velho. 1 a 0. 1 a 0 é? 1 a 0 é? Só dá Barça. Ah, aqui embaixo, nojento. Chapa. Faz tempo que não sai na frente do gol, né? Paga tudo. Ah. Só deu Barça, tio, mas... Pô, batendo pra caralho. Cruza. É gol. Falta. É isso aí, pressão, fera. Eita, que sorte. Ah, aqui embaixo, Rogênio. O dia finalizou. Brincamos, nos divertimos, que é o mais importante. Apesar de ter disputado uma partida de videogame, eu acabei perdendo. Mas o que vale é a brincadeira. Valeu. Ho vinto la sfida, però la cosa più importante per me è stato incontrarlo, divertirmi con lui. Per me è stata una giornata fantastica.